Pegou aí, Bubelo. Boa tarde. Pronto? Boa tarde. Às 3h35, minutos do dia 28 de fevereiro de 2020, no auditório vereador 26 de fevereiro de 2020, no auditório vereador José Natália Brasil, da Camarca, da Câmara Municipal de Bragança Paulista, na instância de Bragança Paulista, declaro aberto a quarta sessão de exercício registrado que se encontra os presentes vereadores. Natanael Ananias, José, aliás, Antônio Bugalú, Dr. Cláudio e José Carlos Carvalho. Pauta: análise de matéria em trânsito. Em regime especial, com prazo do relatório em 26 de 2 de 2020, na comissão em 7 de 3 de 2020. Projeto de emenda da Lei Orgânica do Município, número 01-2019, de autoria do vereador Cláudio Moreno, com autória dos vereadores Basílio Zequim Filho, Fabiana Alessandra, João Carlos Carvalho, Marcos Valles, Mofide Dolin e Kiki Brown, que dispõe sobre a alteração do dispositivo da Lei Orgânica do Município. A proposta altera o artigo 9 para reduzir de 19 vereadores para 11 o número de vereadores que compõem o poder do Executivo Municipal. Relator adjuntado, Dr. Cláudio, pela rejeição. Vamos ler, não, que já está tratado. Boa tarde, presidente. Para compor o presente relatório e emitir o parecer, esse relator considerou o que segue. O artigo 29 da Constituição Federal define que o número máximo de vereadores por cidade deve ser proporcional à sua população. Em 2019, a população estimada de Bragança Paulista era de 168.668 habitantes e, portanto, constitucionalmente, poderia haver até 21 vereadores no município. A despesa com os vereadores de Bragança Paulista representa apenas 14,6% do total de custos da Câmara Municipal. Nas duas audiências públicas, ficou bastante clara a posição dos participantes contrária a essa redução no número de vereadores, porém apresentada a proposta de redução dos salários subsídios dos vereadores. Embora não seja esse o teor do presente projeto, a citada proposta mostra-se perfeitamente plausível e é aceitável sua discussão, uma vez que a intenção maior do projeto é a redução dos custos ao município. Diminuir de 19 para 11 vereadores seria afirmar que 8 vereadores dessa casa são desnecessários e descartáveis, para não dizer dispensáveis. O que não corresponde à verdade. Eu vejo o trabalho de cada um deles com grande participação e engajamento popular e o respeito no que diz, aliás, ao que diz respeito ao feedback dado a cada cidadão que o procura. Por outro lado, diminuir o número de vereadores implicaria em diminuir a representatividade dos diversos partidos que disputam o pleito, assim como uma redução da pluralidade de ideias e posicionamentos da sociedade. Pode-se afirmar que os partidos pequenos seriam seriamente prejudicados em detrimento de um partido ou grupo de partidos com mais força na representação, resultando no maior ou menor alinhamento com os futuros chefes do Executivo. Nas hipóteses do presente projeto ser aprovado nas comissões, é fundamental que a redução dos subsídios seja incluída nas discussões também, uma vez que a questão repousa na diminuição de custos ao erário. Portanto, sou contrário ao projeto e concluo pela rejeição. Continua a discussão. Se não der manifestações dos vereadores, colocamos em votação. Eu acompanho o parecer do relator, Dr. Cláudio, pela rejeição. João Carlos. Eu, dentro da comissão, vou acompanhar o relator. Eu também acompanho o relator. Então, está rejeitada a proposta por 4 votos. Está aprovada por a anonimidade. Não entendi, esqueci.
Parecer do Dr. Cláudio. Recebimento de análise de matéria em trânsito em regime ordinário com prazo de relatoria de 4 de 3 de 2020 da comissão até 12 de 3 de 2020. Moção número 130/2019 de autoria do vereador Cláudio Moreno aos servidores de Secretaria Municipal de Educação, manifestando os aplausos desse legislativo em reconhecimento do brilhante serviço prestado à revitalização das escolas municipais. Relator designado. Natanael Ananias. Projeto de lei complementar número 01/2020, da autoria do prefeito Jesus Abichedir, que dispõe sobre a revogação da lei complementar número 437, de 2 de julho de 2004, que autorizou a doação do terreno indústria Martinago. Relator designado. Pode ser João Carlos? João Carlos Carvalho. Moção número 2020, de autoria da vereadora Rita Leme, que requer, por meio desse apelo desse legislativo, chefe do Poder Executivo, estudo visando a inclusão da conscientização sobre doação de transporte de órgão e tecido, transplantes de órgão e tecidos com conteúdo transversal do currículo escolar das escolas públicas municipal. Relatório designado. Dr. Cláudio. Projeto de lei número 4/2020, da autoria do prefeito José Abichedir, que altera a lei 4595, de 6 de novembro de 2017, que dispõe sobre o Conselho Municipal de Assistência Social, CEMAB, de outras providências. Relatório designado, Antônio Bugalú. Certo. Moção número 4/2020, da autoria da vereadora Rita Leme, que requer, por meio de apelo desse legislativo, ao chefe do Poder Executivo, estudo visando a melhoria das condições de acessibilidade das mobilidades urbanas do entorno da Praça Abdias Abichedir, Jardim América. Relator designado, Gabriel. Correspondência recebida, despachada pela Presidenta para a Ciência aos vereadores. Correspondência externa recebida em 8 de 2020, PG, número 27 de 2020, ofício CGC, CEP 0085/2020, do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, encaminhando cópia de inteira teor das decisões do Conselho Renato Martim Costa relativa ao TC 01034/003/08, 06151/026/08, que trata da representação feita pela Gráfica Bragança Limitada contra a Prefeitura de Bragança Paulista, que tem como objetivo a concorrência pública número 013/2007. Outros assuntos competentes à comissão. Tem alguém? Outro assunto? O secretário municipal de educação, o senhor Adilson Moreira Condesso, estará presente na próxima sessão da CFO, no dia 4 de março, para responder aos questionamentos dos vereadores, conforme solicitado. É isso mesmo? Tá, então... A nossa vai ser na próxima, o mesmo horário que volta. Ok. Tá, mas a nossa vai ser o mesmo horário das outras, que seria 9 horas, né? Tá. Alguma coisa a mais? Encerramento. Nada mais havendo a ser tratado, declaro encerrado os trabalhos da presente sessão às 15h45. Minutos, ficando os senhores vereadores convocados para a quinta sessão da sessão a ser realizada nessa casa em 4 de março de 2020, quarta-feira, com início às 9h30. Uma boa tarde a todos.